Não, nós somos da mesma cidade. Gente, eu não ficaria com um cara menor que eu. E eu também, depois de umas coisas que aconteceram na minha vida, eu não sei se eu dou moral pra cara mais novo, não. Não dou, né? Não, dá, não dá, não dá. Não é meu blush mesmo. Ah, tem relacionamento, não aceito o fim. Ai, gente, sei lá, tem tanta coisa pior. É porque esse daí já foi pra outro nível. A gente tá falando de relacionamento bosta, a gente não tá falando de relacionamento abusivo. Chuta quantos anos eu tenho. Duvido se acertar. Duvido. Sick, what do you have? What's wrong? That's new, and it. Ai, Hajime, vai se ferrar. Perguntando. Gente, eu vou fazer 28 esse ano. Tem cara de fazer arquitetura e urbanismo, não faço. Se eu for escolher alguma coisa esse ano, eu tô. Sim, 28. Eu tô entre duas coisas. Eu pensei em design de interiores, que eu tô começando a gostar dessas porra. Mas eu também gosto muito de moda. Qual o segredo da juventude? Ah, não sei. Minha genética é boa. Obrigada. Oi, Joel. Obrigada. Não se estressar muito, amigo, não é não. Então é o estresse, porque eu sempre me estresso. Flu? Tem a genética boa. Ali ele vai ter um filho muito bonito. Design, tipo assim, você é solteiro, eu não falo sobre isso aqui. I think, okay. I wish you the best friend. Na aparência da idade. Amém, Jesus. Irmão de sobrancelha, claro. Fica quieto, Gui. Eu posso ser solteira, mas eu posso estar aqui com o neném na barriga, e aí? Gente, esses dias eu trolei um amigo meu de que eu tava grávida, ele acreditou. Coitado desse amigo meu, ele só se lasca. Teve uma época, eu vou contar pra vocês. Adoro contar minha fofoca passado, porque enfim. Esse amigo meu, ele é mais novo que eu. Ele é 2 anos mais novo que eu. Só que ele era super sério, super na dele. Adoro homem sério, quietinho, na dele. Aí, o que que ele fez? Eu peguei e joguei num grupo nosso que a gente tinha de amigos. Tipo, ai, gente, vou fazer alguma coisa hoje. E aí, o casal do grupo, ai, não vou, ai, não sei o quê. Ai, eu. E aí, o outro também pulou fora. Um cara que tinha. Nós éramos em 5. Hi, Justin. We're just having like. Thank you, Gil, by the way. We're just having like gossip thing. You have any idea of subject? Cara, hoje não. Antigamente eu era de boa com essas coisas de idade. So, enfim. Oh! You didn't! Oh my God, she must have been crazy. She gets crazy with wins. I don't give a thing about wins. People get so like, oh my God. But anyway, oi, Matt. Eu sei que assim, joguei essa. Nunca pensou? Já pensei. Já pensei, principalmente porque eu tenho a memória fodástica pra gravar fala. Hi, Matt. Yeah? How's that Brazilian name?
Minha última refeição antes de morrer, qual seria? Um filé mal passado com batata. Obrigada. Não é quadro. E aquilo lá não é o... Ah, é o espelho! Não fiz isso do BBB. Deixa eu só encerrar aqui, gente. Rapidinho, sei lá. Aí eu peguei e soltei no grupo que eu ia no cinema. I'll ask her, because I'm a little curious. She got really mad, right? Aí... Tipo, foi a minha deixa. Tipo, ah, gente, quer saber? Vocês não vão fazer nada, mas quem quiser, estou indo no cinema, vou fazer tal coisa. Foi tipo assim, querido, eu quero que você vá no cinema comigo, mas eu não vou te chamar. Aí ele manda no privado. Ô, que horas é o filme mesmo? Aí eu... Aí a gente foi. Gente, o guri era muito tímido, ele morria de medo de mim. Aí eu tava assim, e eu gosto de assustar as pessoas com filme de terror. E o filme era de terror. Quando, é, tipo assim, eu contava, eu sei certinho a hora que vai aparecer o negócio, eu... E ele assim, ó, travado no negócio. Mas ele tava tão travado que até na hora que não tava tendo susto, eu encostei, sem querer, o cotovelo. No cotovelo dele. Ele assim, ó, ele pulou da cadeira. Eu fiquei assim, gente, ou eu sou feia, ou esse cara gosta de mulher. Ou sei lá, ele não quer saber de mim, ele me vê como uma tiazona. Porque não é possível. Não é possível. Eu juro pra vocês, eu ia pro... Eu falei, ah, já vem, eu já volto, vou no banheiro. Eu fui no banheiro, aí eu ficava assim, ó. Tem alguma coisa errada aqui? Aí eu falo, será que... Cara, eu não tô com bafo. Eu tô gata. Coisa de mulher? Será que é coisa de homem? I was telling this story just then about... Hey, Gil, you still there? I was talking about the time, like, years and years ago, where I went with a boy. I had a person better than here. Oh! My God, she must be... She went crazy. Até hoje nunca fiquei com ninguém. Será que isso vai ter algum efeito mais tarde? Não. Gente, não deu nada. Tipo, a gente nunca ficou, nunca aconteceu nada. E se fosse acontecer alguma coisa, eu teria que tomar atitude ali. Porque eu fico, tipo... Ok, I was talking about the whole thing. When I went to the movies with this boy. Not a guy, a boy. And... He was like... I just touched my elbow on his elbow accidentally during the movie. He jumped. Like, he was like this. He couldn't do anything. So I went to the bathroom to check, like, am I ugly? Do I have just one eye? Or is he looking at me like an auntie? I'm not attractive? Or maybe he likes the same thing I like? Gente, eu juro pra vocês, eu nunca entendi esse cara. Então, eu não entendi até hoje. Aí um dia, ele tirou a carteira, ficou todo feliz, tirou a carteira, não sei o que. A primeira pessoa que ele ligou pra dar uma voltinha fui eu. Aí a gente foi. E a mãe dele gostava muito de mim e falava comigo e contava todas as fofocas. Aí ela mandou pra mim assim, quando ele chegou em casa, o que você fez com meu filho? Ele chegou aqui pingando de suor. O carro tá todinho coisado de suor. Tipo assim, o banco tava molhado de suor. A camiseta do...